Olá, minha galera. Aqui na piscina de bolinha. Muito fundo. Eu já cansei. Ai! Aí, muito funda mesmo, gente. E brinquedos agora. Vem comigo. Eu acho que eu não vou. Ai! Eu acho que eu não vou. Ah! Nem consegui, galera. Olha o tanto. É muito fundo. Vem comigo. Vou mostrar tudo pra você. Ai, consegui chegar, galera. Agora vamos subir. Vamos aqui, galerinha. Vamos escorregar. Vem comigo, galerinha. Vamos escorregar agora. Deixa eu só sair, galerinha. Aí, galerinha, eu consegui. Olha, vai pra lá, parece uma piscina. Olha, ó. É muito fundo. Um super beijão, galerinha. Tchau, tchau.